Bem-vindo ao menu de ofertas. Para recarregar, digite asterisco a qualquer momento ou aguarde para conhecer ofertas incríveis. Parabéns! Você ganhou 3 dias grátis de descontos ilimitados para economizar com ofertas de 100% de desconto. Com garantia, serviço gratuito por 3 dias após, para cobrar do 4,99 por semana. Para contratar agora o Quero Desconto, digite 0. Digite 3 para repetir a oferta. Digite 3 para ouvir a próxima oferta. Você acaba de ganhar 7 dias para saber tudo o que os astros te reservam em 2021. Sua vida amorosa, você vai ter sucesso e muito mais sem gastar sua internet. Não perca, serviço gratuito por 7 dias após, será cobrado 3 euros. Obrigada por ligar para Claro. Chamada terminada. Ou encerrada, né?